Hoje a gente vai consertar a máquina do João Berinjela. Isso mesmo, o João Berinjela deixou uma Casher K3 aqui na oficina e a gente vai fazer a manutenção dela. Vamos começar desmontando ela, que ele falou que ela vaza muita água. Com certeza que esse vídeo valeu a sua inscrição no canal, seu like e o seu comentário aqui. Então.